extrato. Continuação do audio tutorial. E a partir daqui, pessoal, é mais ação, menos blá blá. E eu vou entrar com Shift Enter, vou andar uns, sei lá, 16 passos para a direita e depois vou logo subir uma monte que tem acima, para norte. Porque é com page up que se sobe. Eu vou ser relativamente rápido porque tem lobos. Eu até posso pegar aqui uma espadinha. Você abriu casa, você tem, espada, você tem um. Que eu tenho gostado muito da espada ultimamente. Espada. Não sei porque, estou numa onda de espada. Bicicleta. Deixa cá, não, tirar a espada da mão. 88 CD. Deixa cá, você encher abriu, pote. Você tem, espada na boca de papel, você tem um. Pote. Subir a aguinha. Você está criando bom calor, você tem 9 CD. Está eu. 9 CD. Quero 0. Quero CD. 42 fome. Vamos. Tem um drama, tem um drama. Você mão, mão direita. E espada. Vamos então fazer isso. Shift Enter. Já dei. E agora vou andar uns 16 passos para a direita. Você continua viajando no pobre de um vale, continua virar cheio de lugar nenhum. Um molde está com uma camisa para esse lado. Lugar nenhum, um molde está com uma camisa atrasada, está na frente e ligeiramente para a esquerda para esse lado. De jeito. Então vamos. Partida mais recolhido. Norte até bater contra a parede. Agora 16 passos para a direita. Cartão se desconectou. Agora. Page up, subi. Cartão de um animal ao seu respeito do rio dos lobos. E agora lobos. Sempre a norte. Estou sempre a norte, pessoal. Posso olhar um, nós estamos um pouco atrás em parar de rastrear. Cancelado. Nós. O lobo está na frente e alguns passos para a esquerda, 15 passos de distância. Foge. Não apetece estar a entrar em combate. O lobo está ligeiramente na frente e longe à sua esquerda, 9 passos de distância. Parede do vale, cartão se desconectou. Parede do pau. Tuc, tuc. Dei dois. Page ups. Dois. Posso usar 3, mas dei 2. Agora vou fazer shift. Vou-me sentar com R. Vou fazer shift seta abaixo para virar para sul. E neste momento estou virado para sul. E se eu quiser, imaginemos matar uns lobecos aqui. Mão direita, espada. Uma boa estratégia. Esta aqui é a estratégia à viga. O Big Man faz muito isso. Você abre o inventário. Vamos buscar aqui o apito. Camisa branca, camisa branca com apito. Você tem este chapéu de calculativo, você garrafa madeira, relógio, balada de lobo, mas descartada. Você abre o inventário. Suéter branco, camisa de pijama, calda camisa branca, apito. Você tem dois. Podemos apanhá-lo no armazém, lá na ilha. Já tinha falado isso. E dou aqui, com barra de espaços, umas apitadelas. E os lobos vêm já correr atrás de mim. O lobo está abaixo, ligeiramente à frente e muito longe à esquerda, 18 passos de distância. O lobo está abaixo, perto à sua frente e 18 passos de distância. Ai, que nervosos que eles estão! Ai, que nervosos que eles estão! Espada. Eu gosto disto. Puxo a minha espada, levantei-me. O lobo está abaixo, perto à sua frente e 2 passos de distância. Eu vou descer e vou tentar. O lobo está abaixo, perto à sua frente e 2 passos de distância. O lobo está abaixo, perto à sua frente e 2 passos de distância. Vou voltar a subir. O lobo está abaixo, ligeiramente à frente e mais um rio. Mais um subiozinho, da cá. O novo lobo está abaixo, ligeiramente à frente, uma distância razoável para a direita. O novo lobo está abaixo, pego a sua frente, e agora vou descer, pessoal, com o peito down e tenho 2 paradas, olha. O novo lobo está abaixo, na frente, imediatamente para a esquerda, lá em espada. Né? Um já morreu. Mas eu quero mais. O novo lobo está abaixo, pego a sua frente, 2 passos de distância. O lobo está abaixo, na frente, imediatamente para a esquerda, 11 passos de distância. O novo lobo está acima, um pouco atrás, muito longe para a esquerda, azulinho. Dá uma mais uma subida dela. Espada. O lobo está abaixo, perto à sua frente, 2 passos de distância. O lobo está abaixo, ligeiramente à frente, uma distância razoável para a direita, 5 passos de distância. O lobo está acima, para trás e vamos subir. Mais uma. A subida dela. Espada. Muito para a espada. Eu estou sempre a fazer page up, page down quando eles vêm. Olha, vou fazer 3 page down. Um já me mordeu. Um maroto mordeu. O lobo está abaixo, perto à sua frente, 2 passos de distância. O lobo está abaixo, perto à sua frente, 2 passos de distância. O sol está agora completamente no centro. Vou dar um bailinho. O lobo está abaixo, ligeiramente à frente, muito longe à esquerda, 2 passos de distância. Vem cá. Espada. Toma. Uma espada nele. Passos de distância. Vou te achar que tem sai do sai do barão moço. Você tem 7. Vamos cá, apitar. Espada. O novo lobo está abaixo, pego a sua frente, 1 passo de distância. O novo lobo está abaixo, pego a sua frente, 1 passo de distância. O novo lobo está abaixo, pego a sua frente, 2 passos de distância. O novo lobo está subindo. Espada. O novo lobo está abaixo, ligeiramente à frente, muito longe à esquerda, 3 passos de distância. O novo lobo está abaixo, na frente, imediatamente para a esquerda, 2 passos de distância. O novo lobo está abaixo, na frente, um pouco para a esquerda, 5 passos de distância. O lobo se abriu lança. Você tem 3, 1. Você tem 3 espada. Você tem 1. 990, salva subindo.
lance espada. Ou troca a espada. Vai cortar o corpo realmente deles e não lhe fiz. Toma. Já morreu mais um. Azulinho. Vamos cá. Apanhar uns lobitos, que isto aqui depois dá uma caninha, pessoal. Logo, logo, está abaixo. Pega a sua frente e uma espada. Toma. Mais um morreu. Olhar menu, selecione item com acelado. O novo logo está na frente e ligeiramente para a esquerda, logo em passo de distância. O novo logo está acima, passa o vinho. Vamos também chamar aqui, ó. Para ver para a beira dos amigos. O novo logo está abaixo, pé com a sua frente e dois passos de distância, espada. Toma. Toma. Mais um. Vamos apanhar agora os lobinhos. Olhar menu, um lobo morto está reto à sua frente e pastilhando. Vale os lobos. Um. Dois. Três. Quatro. E neste bocadinho, pessoal, apanhámos 4 lobecozinhos, porque fomos centralizando. Sempre que nós apitamos, vocês reparam que eles vão, digamos, se centralizando. E depois é só descer e dar-lhes com a espada. Pronto, já chega. Eu vou agora vir-me para a norte outra vez. Não quero brincar mais com os lobos. Já chegou a minha dança com os lobos. Vamos andar para a direita. Eu fiz... cheguei ao norte de tudo, digamos, daqui do vale, bati na parede sempre norte até chegar aqui à parede do vale, fiz duas page ups e subi para a parede do vale. Agora estou a andar mantendo o norte, estou a andar para a direita, pessoal. E vou andar até chegar a dizer um buraco no meio, assim, uma coisa parecida. Sempre para a direita. Não se esqueçam, dois page ups. Não subam mais, não é preciso. A não ser que vocês queiram explorar para depois conseguir buscar aqui as várias fitas. Ainda não fiz isso, mas tenho que fazer com o tempo, que eu gosto imenso deste sítio. Localização atual, parede do vale. Sumir, mas se descreditou. Parede do vale. Sempre para a direita. Mantendo norte e graus. Copiando, se conectou. Olhar menu, parar de parar, cancelado. Que estranho, desta vez não está para ser quase caminhado. Copiando, se conectou. Localização atual, parede do vale. Uma pequena colina perto de um grande buraco no chão. Pronto, andei para a direita até dizer isto. Uma pequena colina perto de um grande buraco no chão. Olhar menu, parar de rastrear. Vamos então para norte. Aqui já dá para ir para o norte. Um, dois, três. E o que é que vocês ouvem aqui? Um buraco. Um buraquinho, mas é um buraco pequeno. Nós podemos cair sem problemas nenhuns. Eu vou fazer exatamente o vou deixar cair. Eu acho que até dá para descer com o peito digital. Dá. Ou seja, andei para a frente, com um guia seta para cima, andei até ver onde é que estava o fim, fui até à berma desse buraco e fiz page down e desci. Neste momento tenho a parede para trás porque fiz um page down, desci esse buraco. Podia deixar-me cair e perder um bocadinho de vida, mas não quis fazer. Fui até à extrema, page down. Ou seja, eu andei até aparecer aquele chãozinho do grande buraco no chão, andei para a direita uns 4 ou 5 passos, fui rastreando com a câmara até aparecer uma zona que deu aquele barulho tipo sem... significa que isso é um buraco, esse som é um buraco. Quando cheguei à extremidade desse som, fui caminhando até aí, fiz page down e desci. Agora vou caminhar para norte, 1, 2, 3, 4, 5, e agora vou fazer a guia seta para a direita até ouvir este muro. Vou-me encostar a ele, este muro à direita. Estou sempre a manter o norte, pessoal, eu não estou a sair do norte. Então eu desci para norte este buraco, com page down, quando senti o som do buraco, fez o page down. Desci e depois andei para norte uns 6 ou 7 passos e depois andei para a direita, mantendo o norte, andei para a direita e encontrei este muro. Então, este muro teoricamente não daria para passar, mas se eu fizer page up com guia, com a câmara, guia sem largar e page up e andar para a direita, vejo que posso saltar para cima dele. Então eu vou fazer isso, vou fazer mantendo o norte, vou fazer control barra de espaço e seta para a direita. Eu neste momento estou em cima desse murito. Se eu fazer agora, sentei-me, e eu aconselho sempre vocês a sentarem, que assim, se vocês quiserem andar com as setas, ele não anda, está bloqueado. E então, agora com ele sentado, com o guia para a esquerda e com o guia para a direita, diz-me buraco para os dois lados. Porquê? Porque eu estou mesmo em cima do murinho. Então, se eu saltei da esquerda para a direita, eu quero andar para a direita na mesma. Então eu vou fazer guia, e depois vou... seta para a direita, tem um som de buraco, mas depois se eu fizer daí mantendo o guia sem largar page down, tem aqui chão logo a seguir, quer dizer que eu posso me deixar cair para o chão.
Então vou-me levantar e vou fazer seta para a direita. Passos que levam uma parte para baixo no buraco. Ele disse-me passos que levam para uma parte para baixo no buraco. Agora, se eu a fazer, chamo-me sentei com R, se eu fizer guia e seta para a esquerda, está aqui a parede de onde eu desci, neste caso seta para a esquerda, se fizer guia seta para a direita, mais um buraco. Se eu fizer page down... Eita, se eu fizer page down... Eita, se eu fazer page down... Eita, eu morria, pessoal. Eu aqui morria. Quer dizer que eu não posso ir para aqui. Eu tenho que seguir então com guia, seta para cima. Vejo que tem um caminho e vou seguir este caminho para cima. Neste caso, para a frente, para norte. Eu estou a caminhar neste momento para norte. Vou até ao máximo do norte. Sei que neste momento, se o dedo me deslizar para a direita, e se eu não tiver que a bússola venha a 0 graus, o provável é que eu caia naquele buracão à direita e morra. O Lago dos Coelhinhos fica aqui embaixo. E agora cheguei à extremidade, bati na parede, agora com guia seta para a direita, vejo que posso andar para leste. Então vou andar para leste. Estou a caminhar aqui com um buraco no chão. Se eu agora andasse para sul, vou-me sentar e vou fazer guia e seta para baixo, que é andar para sul. Olha ali o buraco na mesma. Não posso andar, então tenho que andar tudo para, neste caso, leste. Andei tudo para norte até bater e agora tudo para leste. Vamos ficar contornando este buraquinho à medida que vamos descendo. Sentei-me, já bati na parede, já cheguei a leste tudo. E posso descer? Com page down, posso descer com page down. Vamos descer então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estou a descer com page down, pessoal. Ou seja, cheguei tudo para leste, tudo para norte e depois tudo para leste neste buraco e aparecia-me com G page down. Consigo ver que tenho descida. 1, 2, 3, 4, 5. E já desci, não posso descer mais. Se eu descer mais com page down, olha o que é que me acontece. Portanto, não vou descer mais. Vou dizer ao Falcão, Falcão está a correr bem. Pronto, já lhe dei mensagem. E agora, eu tenho o caminho. Guia com seta para baixo, para sul, não posso ir. Mas com guia com seta para a esquerda, posso ir. Então vamos andar para a esquerda. Ele diz-me uma parte esquerda que corre este-oeste. No fundo já ouço ali umas rasinhas a cantar e um sonzinho de água, que significa que já estou quase a chegar à parte de baixo de tudo. Tem continuação. Procure a próxima parte.